Olá pessoal, tudo bem? Vocês conhecem a palmeira licuri ou licuril? Essa é uma delas. Aqui estamos no sertão da Bahia, município Tecnovo. E aqui tem seus frutos. Na verdade, a gente chama de coquinho, né? Nele aqui eu tenho uma polpa pro lado externo. E aí, quando fica maduro, é doce a polpa. É comestível, você pode roer a polpa aqui por fora. E esse coco verde, você pode cozinhar ele e comer a bala, né? A polpa dele que tem na parte de dentro. Na parte de fora, só é comestível maduro. Uma situação que você está perdendo uma mata, sentir fome, achar uma palmeira licuril com coco maduro. Só que essa aqui tá alta, né? Se você achar uma baixa, né? Porque também tem baixa. Então, chega nesse ponto de falar da polpa ou da parte da casca que é comestível, porque vocês podem observar que o coquinho ele está sem a polpa de fora, né? A casca, né? Isso é porque os animais comeram. É doce, eu já comi também. Os animais comeram. Eu não sei dizer qual foi o animal. Mas aqui tem preá. Tem aqueles soninhos, aqueles macaquinhos do sertão. Eles também comem. Não sei se raposa também come, eu acredito que sim, veado. E aqui agora a parte mais gostosa dele é você quebrar esse coquinho com pedra ou com martelo. E aí você come a polpa que tem dentro, a bala, a gente fala bala, é a castanha, né? É uma delícia, viu? Pode comer in natura ou torrado. Ó, esse aqui é até pequeno, tem uns maiores. Se tivesse uma pedra aqui, eu vou pegar o facão aqui e vou tentar cortar um ou quebrar. Se eu conseguir, bem. Se eu não conseguir, fazer o quê, né? Olha só, coloquei o coco aqui em uma cavidade, eu vou tentar quebrar. Quebrei. Olha aí, ó. Essa parte branca é comestível. A bala não saiu, porque quando o coco está bem seco, ela sai, ela não fica dentro, ela se solta do coquinho. Mas é comestível e é muito gostoso, viu? E o coco também é pequeno. Se você conhece essa palmeira de curil, a palha dela, deixa aí nos comentários. Se você não conhece, pode dizer também no comentário. Se você encontrar aí na sua região, pode falar o município ou o estado que encontrou dela. Aqui na Bahia é bastante encontrada, viu? Beleza, pessoal? Um abraço, fique com Deus. Até o próximo vídeo.